E vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Luiz Carlos, né? Ele que mora em Alagoas, Maceió, Alagoas, Maceió. Abraço aí, começando bem aqui com um Seleniozão. Seleniozão aqui, parece que é de 15 polegadas, né? Aqui é uma caixa trio, vamos dar uma olhada aqui no som do ó. Seleniozão aqui toca bonito, viu, cara? Aqui tem qualidade. Para quem gosta de subgrave, naquele grave mais, mais profundo, esse aqui é o lente transparente com a top, hein, papai? Tô parando aqui porque tá desaturar. de ouro, boné da Lacoste é o perfil da cor. Caixinha trio médio ali. Minha referência dentro do meu morro. Módulo aí Taramps 3000 MD, né? Módulo muito bom. Já usei esse módulo há muito tempo. E esse aqui é um estético da série 1200. Configuração certa para caixa trio, né? Quando eu tinha o meu som era mais ou menos essa configuração aqui. Processador Expert. Chama na pressão. Obrigado, nosso amigo aí, Luiz Carlos. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Anderson. Ele diz que tem 15 anos, né? Salve, relação. Eu vou apresentar aqui pra você minha mini Bob. Aqui tem duas cornetas. Cada corneta dessa tem um alto-falante de 3 watts RMS, 2 ohms. E aqui pra média eu uso um alto-falante de 3 ohms. Aqui não tá parecendo alto-falante, né? 3 ohms, 3 watts RMS. Que é curioso por esse alto-falante aqui. E aqui tem um sub da Sony. Esse aqui saiu, né, do primeiro som que eu tive, cara. Era um subzinho, um imã desse tamanhozinho, né? Que eu comprei um cara, foi R$25 com a caixa e tudo, naquelas caixas de mini system. Aí depois fui uma gambiarra com ele, era parecido com esse aqui. 22 watts RMS, 2 ohms. E pra tocar tudo eu não sabia nem o que era ohms desse tempo. uso um MD estéreo e uma plaquinha pra usar o RCA. Olha aí, Tô menino. montando hack móvel, por isso que ela tá aqui. Pau. Aí já fiz o hack, então vou mostrar aí só uma palhinha. Bota Tocando só uma palhinha aqui, ó. Ah, né? Olha, usando o Bluetooth, né? Fazer o quê? Cê é louco, hein, cara? Top do Piauí. Quer uma produção de verdade? Vai segurando. Gostei essa cor de madeira, né? Tenho vontade de fazer assim um som na sala. Tem aquelas radiolas antigas, pelo menos pra não ficar olhando, cara. Acho bonito demais. Tá um som assim, cor de madeira, cara. Acho bonito. Ou a radiola, né? Aquelas radiolas como se fosse cinza, não tem aquelas radiolas cinza antigas? Tem uma vontade, cara, de fazer isso. É uma tara. Aí, menino, chama na pressa. O negócio tá bom, hein? Bem equalizadinho o som, né? Obrigado, nosso amigo Anderson aí. Anderson, né? Tamo junto aí. E todas as pessoas que tem som, né? Desse modelo aqui. Eu gosto dos sons escritos porque você vê muito som diferente, né? Você aprende, vê o que dá certo, vê o que dá errado. Então, isso aqui deu certo, papai. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Elias do Lago Norte, Brasília. Aqui é tipo um gol triângulo. É um trio goiano, rapaz. Gosto de grave assim, cara. Pum, né? Subgrave eu gosto. Não sei se ali é... Ah, deve ser alto-falante 69, né? Massa, hein, cara? Só lembrando que tem muita gente que tem um som trio goiano, né? E quer rachar com som nordeste. Cara, não dá pra rachar com corneta. Corneta sempre vai jogar mais longe, vai coisar. Cara, tenha seu som. Eu sou meio contra esse negócio de rachar. Tenha seus, claro que eu rachei, né? Por brincadeira. Mas você tem seu som, um som desse aqui é pra você curtir, é de boa, cara. Você tem um som desse aqui, claro que a gente né? Quando tá tomando uma, quer mostrar seu som, né? Que dono de som é safado, né?
Tem que mostrar o som. Mas acho que tem que voltar aquele tempo de ouvir o som, cara. Não é só disputar com os outros, não. O som é feito pra você ouvir de boa, né? Claro, né? Eu respeito quem racha. Mas, cara, a gente tem que voltar aquele tempo. Fazendo muito som só pra rachar. Rapaz, é bom ouvir uma música boa e tudo. E a música que você quiser, né? No caso. Mas o pessoal tá indo por rachar. Se tem um som desse aqui é pra curtir de boa. Botar aquela música que você gosta e tal. Mas a cultura da gente tá indo pra som pra rachar. Aí queima, aí faz o caramba. E acaba você bota mais coisa. E era bom aquele tempo mesmo que só ouvir um som. Botar aqui no grave. Deposita fé no poderoso pra tu ver que ele orienta e abençoa a tua vida. Se tiver pedido Ah, sim, papai. você ligar pra ele. Top demais, né? Acho que no interior, né? Só de boa. Toca que tem som, menino. Pois é, cara. É o que eu penso, né? Quando eu digo, eu respeito, né? Às vezes também eu rachei, brincando e tudo. Não estou dizendo que é errado, viu, gente? Mas é sempre bom a gente ter um som pra ouvir, né? É. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Guilherme Bob, Nega Preta, né? O ganhador da loteria achando que tem sorte, de sua foi só é. Eu vendo isso aqui, acho que é um cooler, né? É um cooler aqui. 7 bilhões de pessoas no mundo e você me escolheu. O som dele é interessante, que o play dele é uma plaquinha em Bluetooth, né? Tá até aqui. Interessante, cara. Não tem um play, né? Tem, claro que o play aqui tem, mas acho que deve ser play também. Mas ela é mais pro Bluetooth. Chama na pressão. O interessante disso aqui, né? Que fica o fio aqui dentro tudo organizadinho. Aí só botar uma base, para se quiser botar numa sala, né? Para não ficar caído assim. Botar uma base, faz uma base só para encaixar isso aqui dentro. Cara, é umas ideias aqui que eu tô tendo, né? A gente vê a ideia do pessoal e tem outras ideias. E quando quiser botar no carro, é só encostar aí no carro, né? No banco. Interessante, cara. Fica uma ideia, né? Vou fazer alguma base para pelo menos botar isso aqui dentro, né? Quando for botar na sala, ficar aparente. Bota um LED também, que tem faltando um LED aqui. Chama na pressão, Bob aí, top, cara. Tem até olho de gato aqui. Acho que é olho de gato, né? Que o pessoal chama. É aí lá o nome dessa bexiga, é top. E aí, já deixou seu like? Deixa seu like aí para fortalecer o canal aqui, Railan Som. Deixa teu comentário, é muito importante você comentar qualquer coisa, né? Ajuda demais. Deixa um comentário aí de alguma coisa aí, se você gostou de algum som. E se você ainda não mandou seu vídeo, mande pra gente, meu amigo. A gente tá esperando seu vídeo aí. Como é que manda, Railan? É só digitar no YouTube aí como mandar um vídeo pros sons inscritos, né? Eu posso deixar aqui embaixo, mas ninguém acha mesmo. Então, digita aí no YouTube aí como manda um vídeo pros sons inscritos. Vai ter um vídeo lá ensinando passo a passo. Manda pra gente quem tá doido pra ver teu som, viu? Vamos lá, papai. E não acabou, tem muito mais. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Henrique da Bahia. Essa música é top, viu, papai? Isso dá vontade de tomar 3. Aí você vai até do som do homem aqui. Tem um TS600, né? 4 canais. Isso aqui é grande, hein? Fonte aí Tarans 1200. Ou 1200 não, é 120, né? Esse que essa fonte é de 10, né, cara? Acho que tá menor. Chama na pressão, toca que tem som, meu filho. Desce e quebra. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Igor, Nova Viçosa, Bahia. Ixi, Maria, não vai acabar não. Isso aqui é uma escada, é? Olha. Ainda tem um bicho a lavar. Subizão aí. Olha, cara, o som do homem. Submai gostoso, hein? Olha, ele filha pra parede. Acho que eu fazia isso aqui direto quando era criança. Botar o sub virado pra parede ali, ó. Um som da bexiga. Tá virado pra parede, tá vendo aí, né, gente? Ó, vendo aqui, tá virado
o grave pra parede ali, meu amigo, dá um sopro da bexiga. Filho, faz isso aí, teu som. Gostei dos LED. Aí. Caixa virada pra parede ganha 3 dB abaixo. Ganha mesmo. Que agora quer perder o som de subgrave é botar ele em lugar aberto, muito aberto. Os cabas pegaram a ideia. Toca que tem só, meu filho. Desce e quebra. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Jailton. Ele que mora em Guarulhos. Olha aí. Um som caixa, como se diz? Ah, dizer caixa Bob, né? É o porta-mala tradicional. Eu gosto dessa programação, né? Fica automática, né? Médio aqui. Tentando ver a barra. Olha o Vox Power. Não sei se tinha visto isso daí, só tô falando não, cara. Vox Power. Olha aí, coisa linda aí, papai. 800, 8.000, 8.000. Sobe, hein? Rapaz, o painel tá mais bonito que o som. Já acabou o vídeo, agora que eu tava gostando, né, velho? Isso é um desrespeito contra a humanidade. Acabou o vídeo. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Jean Costa. Não é Costa não, é Costa Cabuloso, né? Hoje da regulagem, peguei a regulagem para o sub com você. Vixe Maria, se lascou todinho. Ela espera um ano inteiro pra chegar o São João. Quando chegar nesse... Olha o negócio da pressão, hein? Eita, tempo de quadrilha é bom demais. Você que era do Nordeste, quando a gente ia dançar quadrilha, tinha uma vez que eu dançava numa noite no colégio, a gente ensaiava, né? Dançava uma vez, aí eu dançava 3 vezes na noite, ficava morto. Eu era criança nesse tempo, né? Rapaz, era bom demais. Ninguém quer dançar mais quadrilha, né? Acabou, cara, né? Aí tem umas quadrilhas organizadas, né? Quadrilha organizada. Quem já fez? Não, é quadrilha pra você dançar, não é quadrilha outra coisa, não. Pelo amor de Deus. Tem umas quadrilhas que faz uma cobra, aquelas coisas, né? Antigamente era tudo jogado, era melhor, né? Hoje é tudo ensaiado, cara. É bom na putaria mesmo. Tô bem paizão aqui. Acho que esse porta-mala é pequeno, né? Parece um Chevette. É o Coça, vai ter o nome aqui, Coça. Eita, ele passa cada vergonha. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Joel. Ele que mora em Calcaia, Ceará. Acho que ele aproveitou o caixa de mini system, né? Pelo menos alto-falando, quer dizer. Meu filho, aumenta esse som, meu filho. Aí. Não tá pedindo pra baixar o som. Essa aqui é igual a mãe, né? A mãe mandava abaixar o som. Chama na pressão. Gostei do som, gostei do LED, hein? Tá, o que tem só. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo José Itamar. Som do homem aí, acho que é um 3K, 2 3K, né? Ou não. Essa música é engraçada, né? Gostei do LED, né? Devagar, meu filho. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Juliardi, né? Ele que mora em São Paulo, Santo Antônio. E ele lascou o vídeo, o som pra parede também. Vai ser um subwoofer. Eu não acredito. Que é
Isso, rapaz. E pior que não dá nem pra ver qual é o som dele, rapaz. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Leandro Carlos. Respeitado e na piscina zona aí, né? Safado. Minas Gerais, Belo Horizonte. Aí, ó. Tá rolando a festa, gente, ó. Ó. Ó o som do homem aí. Ah, tirou o som de dentro de casa, né, Léo? Ele tinha um tornado, ele trocou. Acho que vendeu o tornado. Pô, no mar, né, cara? Tá tomando banho no calor da bexiga. Subiu, eu fiz a. Toca que tem sol, Léo. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Rafael Silva. Fala, meu brother Railan. Beleza? Estamos aqui mostrar um pouquinho do meu projeto pra você, né? Aqui meu painel de módulo, né? Um 8000 pros graves. Pra... O bichão é grande, hein? Eita. Eu fico imaginando o meu som no 8000, né? Porque se tem 8000 é dor grave e apressado. 2 graves, um 5000 pros médios. Temos e é um paredão. Ali um 3000 pras cornetas e um 2000 pras TI. Processador da Stets, né? Isso aqui é a minha mesa. Agora é a mesa, viu, papai? O tanto de cor aqui. E esse aqui é meu sistema. Ah, meu amigo, eu sabia que tinha coisa aqui. Né? Tem um sistema aí com 2 graves, Hat Power. Então aquelas cornetas antigas, né? Boca de corneta. Cara, é doido, isso aqui toca feito a bexiga. 8 cornetas, né? Ainda tem mais uma escondida ali. 8 TI. Tomara que ele suba essas cornetas, né? É da Estranho. E 3 médios da Triton. É um baita projeto. Vou colocar pra tocar um pouquinho pra gente ouvir. Ó. Vou botar tudo na sua Acho que é áudio pau de 18, né? tcheca. Tu é doido. Tomara que essas cornetas subam mais, né? E aquelas, essas que ficam embaixo, fica tampada, né? Era essa porra aqui. Pai, nunca tinha visto não o sistema não, né? Essas cornetas aqui não. Não é TikTok. Isso é baile funk. Tu é doido, gostei do som, Rafael. Toca que tem som. É doido, baixo. Aí é o som do carro, ninguém nem senta mais nele. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Renan, sou de Serra Talhada, Pernambuco. Pensando que era a corda, aqui é o LED, né? Hoje gravações. Esse CDzinho aqui é bom as tuitinhas. Pra você testar as TI e as cornetas, né? Por esse grave aqui eu não sei qual é a marca, né, cara? Sei que tá gostoso. Só... Sistema do homem aí, que deve ser pro grave, né? 1200, 800 e 400. Vontade de dançar, pai. Dançar. TI aqui. Ah, meu filho. Tá. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Shopip. Eu nunca vou aprender esse nome dele. Piririu. Rapaz. Esse nome tá mudando, tá não? Tá ficando atualizado. E ele gosta de folk, né? Aí, rapaz, a pedaleira ele toca, será, cara? Ele toca não, com certeza. Tem uma pedaleira é porque toca. Ó, gente, tá tocando, acredito que ele tá tocando guitarra. Bora, cara, a guitarra. É doido, essa guitarra é linda demais. Cara, meu sonho é pegar aquelas. Eu esqueci até o nome, aquelas que ficam só de solo. Eu não vou lembrar o nome. Aquela bichona grandão, são grandes. E essa aqui, cara, botar as duas assim, Let's Pull. Eu acho que é Let's Pull o nome da guitarra. E é porque eu só via vendo essa guitarra, mas porque eu esqueci. Quem não sabe, eu toco bateria, né?
E até depois eu quero fazer um canal só tocando. Claro que eu tenho que comprar a bateria, porque eu vendi minha bateria, né? A Cris tá ruim, eu vendi minha bateria. Me arrependo, mas é porque aqui em casa também não dá pra tocar, né? E o vizinho não gosta, não. Mas ainda eu vou fazer um quarto preparado pra mim fazer vídeos no TikTok tocando. Eu tenho meu sonho, cara, mais por mais. Não é só pra mim entrar em banda, não, meu amigo. É porque eu gosto mesmo de bateria. Olha o nosso amigo aqui, que tá ali da bichinha. Mas nessa aqui, pra mim, né? Porque eu não sei tocar, botar ali na parede a Let's Paul e ela assim do lado. Cara, meu sonho. Botar assim na sala ou no quarto. Gosto de rock, cara, eu gosto. Gostei do LED, hein? Até que enfim alguém apareceu que toca. Que bem, ele tá tocando, né? Aí. É Slipknot não, é? Você que era Raimundos? Deve ser. Ah, sim, cara, gostei, cara. Ah, o melhor vídeo aqui, só de ver essa guitarra aqui, cara, eu gosto. Música é comigo mesmo, meu pai, chama. Eu tenho que comprar minha bateria novo. Bem, gente, hoje ficamos por aqui. Muito obrigado a todos por participar do Som dos Inscritos, viu? Tamo junto, mande seu vídeo, a gente tá esperando mandar seu vídeo aí e deixa o seu like. Não se esqueça de deixar seu like, tamo junto.